Olha aí, nós estamos aqui na Sala do Empreendedor mais uma vez e agora para falar sobre os benefícios de quem está buscando a formalização, quem quer se transformar em microempreendedor individual. Muita gente, Lilian, estamos aqui com a Lilian Carini, que é agente de desenvolvimento, muita gente tem medo de se formalizar. Tem que ter medo de alguma coisa? Pelo que eu estou vendo aqui, a gente só tem benefícios, é isso mesmo? Isso, algumas pessoas por não conhecer e não entender como é que funciona, né, o sistema do MEI, que é o microempreendedor individual, acaba não recorrendo a essa formalização e acaba atuando de forma informal, né? E isso pode comprometer, quando você está fugindo, eu estou fugindo da fiscalização de alguma forma, mas em algum momento essa fiscalização vai chegar até você e vai te exigir que você também faça o seu registro. Se formalize, né? Isso. Um dos benefícios que o MEI garante é o de ter os direitos previdenciários, né? Uma aposentadoria por idade, o auxílio doença, você está prestando trabalho para você mesmo, mas pode acontecer de você alguma fatalidade, né? Algum acidente. Sim. Então você já está ali assegurado. O auxílio reclusão, que eu acho que... Ninguém quer isso aí. O auxílio por invalidez, você também pode ter acesso a ele, direito a ele. O auxílio maternidade, no caso das mulheres. Sim. Que já contribui há mais de 12 meses, a tua gestante pode estar recorrendo ao auxílio maternidade. É importante... sem contar que a pessoa vai ter um direito a um CNPJ, né? Isso, com certeza. Quando você se formaliza, você consegue um CNPJ. O que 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 o CNPJ permite? Ele vai... a pessoa vai poder comprar de uma outra empresa, é isso? Isso. Hoje a maior parte das empresas, elas só vendem realmente para quem possui um CNPJ. Então, o primeiro ponto, né, importante é essa desburocratização, essa facilidade de você comprar, tanto de empresas do município como de empresas de outro estado. Porque caso a sua mercadoria passe na fiscalização, então, quando for, vai ser exigido esse Exatamente. CNPJ. Então, você está informando, não pode mais ter essa compra excessiva no teu CPF. Então, você tem que ter cuidado. Até mesmo a parte de descontos, algumas empresas já empréstimo, né? Você pode recorrer a banco, linha de crédito a banco. Também, para quem já possui um CNPJ, então tem toda facilidade. É realmente para que você sinta. É um empurrão para o crescimento da pessoa, né? Justamente. Um dos pontos também que as pessoas têm muito receio é quando a mulher, ela recebe o benefício do Bolsa Família. Sim. Aí diz, porque eu vou perder o meu benefício. Então, assim... Logo que você faz a formalização, você tem um tempo de carência para que você perca esse benefício. Só que um ponto que a gente tem que salientar também... Aqui a pessoa vai ganhar mais, né? Vai estar crescendo, você vai estar se desenvolvendo claro, mais. Claro, não vai precisar do benefício, porque ela vai estar crescendo, né? Justamente, então se eu for pegar o valor do benefício, é um valor muito simbólico. É muito simbólico, comparado ao que ela vai ganhar formalizada, né? Então, assim, a gente, além de facilitar com você se assegure, né? Aí eu trabalho, por exemplo, com costura, né? Uhum. Você corre o risco de sofrer um acidente de trabalho. E aí, se você ficar encostado, será que esse benefício do Bolsa Família vai conseguir suprir durante esse tempo que tu vai ficar afastado? Né? Mas já quando você está contribuindo a parte 12 meses de contribuição, você já tem esse direito. Vou me afastar, mas eu vou estar sendo segurada pelo governo, Exato. Vou estar recebendo esse período que eu não vou estar trabalhando. E considerando que a contribuição... dependendo do serviço que você presta, ela é pequena, né? 50 e poucos reais, né? Isso, a contribuição ela corresponde a 5% do salário, mínimo, se atualiza anualmente, e mais R$1 de ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadoria, e R$5 de ISS. Uhum. Se a minha empresa ela é uma empresa prestadora de serviços, então vou pagar... os 5% do salário mínimo mais os R$5 do ISS. Exato. Se ela só é comércio, então vai ser só os 5% do salário mínimo mais R$1 de ICMS. Hoje esse valor ele não ultrapassa os R$51.
Ou seja, é o valor de uma cervejinha no final de semana que a pessoa toma aí, praticamente, né? Isso. Só uma saída para comer uma pizza é R$100. Então você está no lucro, né? 105% é o teu direito previdenciário. Verdade. As pessoas confundem, paga o Sebrae. Não, você não paga o Sebrae, você está pagando a sua previdência. Exatamente. Muito bem. Muito obrigado, Lilian. Eu vou querer que a